Okay, good morning, everyone. Good afternoon, wherever you are. This is the session Plone no Brasil with Erico Andrei and his team of colleagues. It is in Portuguese. I am going to get out of the way and allow the Portuguese to enjoy their session. Okay, thank you, William. This talk is going to present a little bit of what's going on in the Plone world in Brazil. It's going to be in Portuguese, especially because we want to target the Brazilian Plone community. That's huge. And most of them are not that comfortable yet with English. So to all my English speaking friends, thank you for being here with us so far. But now nós vamos falar em português do Brasil. Faz um tempo, eu queria convidar meus colegas de comunidade PloneGov.BR, o Lucas, a Rafa e o Glebson. Então, se vocês puderem ligar as câmeras, entrarem aqui na conversa. Tudo bom? E aí, Érico? Hello, everybody. Oi, bom dia. Nossa, participação do Rodrigo na segunda Plone Conference dele. É, isso aí. É, ele nem lembra da primeira. Glebson? Estava na barriga. Glebson, ele organizou e participou da Plone Conference. Pois é. E aí, Glebson, tudo bem? Escuta. Pouquinho, tá meio baixo. Um pouco baixo. Deixa eu aumentar. Não, agora tá ótimo. Vai lá. Melhorou? Bacana. Bom, bacana. Estou ouvindo bem, Érico. Primeiramente, agradecer aí a você pelo convite. Especialmente aqui do Senado, te agradecer, porque é muito bacana a gente poder compartilhar um pouco do que a gente tem feito com o Plone e também aprender aí com toda a comunidade Plone do mundo, e especialmente a Plone Brasil. Vamos lá. Eu queria... Assim, eu só estou aqui para facilitar essa conversa. Vocês já se conhecem, mas eu acho importante a gente criar documentos em vídeo para o resto da comunidade no Brasil. Então, eu gostaria, começando primeiro pelo Lucas, que ele se apresentasse, dissesse onde ele está trabalhando, quanto tempo ele trabalha com Plone, e depois seria a Rafa e depois o Glebson. Vamos lá? Lucas? Beleza. Então, pessoal, eu sou o Lucas. Hoje eu trabalho com Plone no TSE, né, no Tribunal Superior Eleitoral. Desde 2006, se eu não me engano, que eu trabalho com Plone, né? Então já esbarramos bastante, principalmente em eventos com o Érico, desde então. E passei já por vários projetos, né? Então a gente trabalhando com Plone desde então, né? E agora a gente está tocando o projeto do Portal TSE. Muito bom. Rafa? Oi, eu posso contar um pouquinho a história, um pouquinho mais longa? Pode, claro. Principalmente que, assim, quando eu comecei com o Plone, você já liderava a comunidade, então não tenho o que falar. Então tá, então eu vou começar lá em 99, tá? O Jean, meu ex-marido, né? A gente estava na faculdade, ele conheceu o Zope por causa de uma matéria lá da faculdade, e aí a gente convenceu uma professora de traduzir toda a documentação de Zope para o português, porque não tinha, né? Então a gente criou o primeiro site de Zope em português aqui no Brasil. E aí a gente foi conhecendo a comunidade, conhecemos o Luciano, o Ramalho, o Léo primeiro, né? Eles trabalhavam na Interlógica e tal, então a gente teve esse contato com eles, né? E a gente foi se unindo a eles, né? Participando dos FISLIs e entrando em contato com o pessoal. E a gente se uniu à comunidade de Python, né? Conhecemos várias pessoas, saudosas pessoas, né? Até compartilho do Érico que a maior parte dos meus grandes amigos são da comunidade, e são mesmo, falo com eles até hoje. Então, a gente foi construindo isso, né, com a comunidade Python, com o pessoal de Zope, e com isso a gente foi... o Jean recebeu uma proposta para trabalhar aqui em Brasília, no Interlegis, que trabalhava com o Zope desde, né, de sempre, fazendo o sistema de apoio ao processo legislativo. E nessa vinda para cá, o Jean, eles fizeram uma comunidade prática do legislativo e a gente foi unindo essa comunidade Zope, essa comunidade Python, integrou porque era uma comunidade de tecnologia, né, do legislativo. Então, a gente se uniu esses esforços e a gente começou a fazer muitas coisas, né? Fazer a segunda Python Day, que hoje é o Python Brasil, né? Fizemos vários World Plone Days, tudo com o Interlegis, com o apoio do Interlegis. Então, o Interlegis sempre inovador, né? Nessa parte. Fizemos um Plone Simpósio junto com o encontro do GTEC, dessa comunidade. Então, esse pessoal se juntou e a gente criou o PloneGov.BR. Né, Erico? E aí nós batalhamos a nossa Plone Conference com a Python Brasil, foi um sucesso, foi incrível. E eu fiquei muito impressionada, assim, que o Érico já disse, a Chris disse na primeira palestra que a gente é uma família, todo mundo se conhece, né? Então, criamos vínculos muito fortes e agradeço, porque isso tudo que a gente está vivendo hoje, né? A minha família é graças a essa comunidade, essas comunidades e essas pessoas, né? Que fizeram parte da minha vida e ainda fazem. Agradeço muito e acho que vai ter um tempinho para falar do Interlegis depois, né? Claro. Ah, então tá bom. Ou eu falo alguma coisa agora? Você está no Interlegis agora? Não, eu estou até na casa de uma amiga agora. Ah, não. Perguntei se você estava no Interlegis carreira. Ah, não, sim. Eu estou trabalhando no Interlegis porque eu... acabei voltando, né? Interlegis, eu fiz Interlegis é um programa, né, do Senado Federal, que trabalhava com o Zope para fazer o sistema de apoio ao processo legislativo das câmaras, né? Então ele oferecia gratuitamente esse sistema para a transparência, né, da Câmara com os seus cidadãos. E aí o Interlegis evoluiu, querendo fazer um portal, distribuir ele gratuitamente para câmaras. Então, hoje, a gente tem mais de 1.200 câmaras utilizando portais feitos em Plone. E eu estava falando com o Érico que a gente está querendo retomar, né, a comunidade e querendo fazer do Interlegis de novo o maior case. Então, vamos fazer Plone 6. Vamos fazer o Interlegis um maior case aí de Plone 6. Estamos muito bom. Aí. Glebson. Obrigado, Érico. Bem, meu nome é Glebson, eu sou servidor do Senado há 11 anos. E nossa história com o Plone começou lá em 2010, né? Assim, recém-lançado o Plone 4, a gente recebeu a incumbência de, nós vamos ter um CMS e o nome dele é Plone. Então, ninguém sabia o que era Plone. Então, se vira aí, né? Vê o que é Plone. E aí começamos lá em 2010, então. São 10 anos, já de 11 anos de estrada com o Plone. Hoje nós temos uma equipe de 12 pessoas que atende a comunicação social do Senado, né? Então, TV, rádio, agência de notícias, relações públicas. Ao todo, hoje, nós temos, acho que, 25 Plone sites, tá? Entre sites e sistemas. E estamos atualmente passando por um processo de migração, né? Do 4.2 para o 5.2 alguma coisa, tá? E é isso. Por enquanto, depois a gente conversa mais um pouco. Eu só vou falar uma coisa aqui em inglês, porque... Tem alguns membros importantes da comunidade e eles estão ouvindo em português, mas eu queria falar dois dados. So, we have in here one person that works with Zope since 1999 and another one that works with Plone since 2006. That's impressive. That's Jan's level impressive of how long in the community. Yeah. Agora eu queria que vocês falassem um pouco da situação atual, de onde vocês estão trabalhando, qual o tamanho, se puderem falar, equipe, dado técnico, qual o tamanho, o número de acessos, é importante porque essas são informações que dificilmente saem da nossa pequena bolha. E toda vez que a gente compartilha elas, as pessoas ficam impressionadas. Vamos começar então com o Glebson. Me fala um pouco da equipe que você tem, quanto você tem de conteúdo e quais sites do Senado usam Plone. Bacana. Deixa eu fazer antes aqui um agradecimento, Eric. Lá quando a gente começou, em 2010, a gente contou muito com a ajuda aí da Câmara dos Deputados, né? Fábio Surrage. O Prodazen, Interlegis, né? O Márcio Maza, que deve estar aí ouvindo, ajudou a gente muito também no começo, porque há 10 anos, né, a gente tinha uma documentação do Plone um pouco mais dispersa ou, às vezes, até inexistente, né? Muito diferente do que a gente tem hoje. Hoje tem muita documentação bem estruturada, comunidades, enfim, está muito mais fácil. Falando aí dos produtos, né, então, nossa equipe são 12 pessoas, tá? A gente tem 4 ou 5 pessoas são especialistas em Plone, e os outros são designers, entende ali de desenvolvimento para intranet, mas nem internet, desculpa, mas nem todos são especialistas Plone, né? A gente teria ali 4 ou 5 especialistas Plones mesmo, hard developers. Hoje nós temos cerca de 25 Plone sites, tá? Dentre eles, nossa intranet é em Plone, tá? A gente acabou de fazer uma modernização nela, inclusive. A homepage do Senado Federal é em Plone. A gente tem o Senado Notícias, né, que é a agência Senado, né, que é em Plone, site da TV Senado, Rádio Senado. Temos o sistema de clipping, que é o nosso maior filão aí de DataFS, né? Nosso DataFS, alguns falam em 10 GB, o nosso tem 70 GB. Tá? A gente vai até dividir ele por conta dessa ferramenta do clipping. A gente tem o Central de Pautas, que é uma ferramenta interna que, como o próprio nome diz, é uma central de pautas da Secretaria de Comunicação Social da Casa. Então, quando a pauta é criada, o acompanhamento, toda a parte da pauta legislativa, administrativa e institucional passa por essa ferramenta. Tá? Temos um site de checagem de fake news, que é o Senado Verifica. O site de visitação do Congresso Nacional também é com a gente, assim como a ferramenta de agendamento de visitas, né, presenciais ou online. O site de manual de comunicação. Tem também uma ferramenta de newsletter, dentre outras, né? E, recentemente, a gente, como várias de nossas aplicações usavam aquele dashboard do Plone, nós criamos um dashboard próprio, né? Bem interessante, inclusive, é um produto só que a gente consegue usar nesses 5 sites que usam esse dashboard. Muito bom. Rafa. Vamos lá. A equipe que temos. Infelizmente, lá no Interlegis a gente está com um déficit muito grande de pessoal. No momento, teve um tempo, até no Interlegis no começo, assim, quando o Jean estava trabalhando, tinha assim, umas 3 pessoas para cuidar do SAPL, mais um monte de estagiários, então a gente tinha uma equipe boa. Aí foi passando os anos e só o pessoal saindo e a gente lá, bravos guerreiros. Quero agradecer muito ao Kenny por estar nos dando uma força muito grande, o nosso coordenador lá, porque me mantém o ânimo da equipe, porque só sou eu de desenvolvedora lá e contando com alguns estagiários que vêm e vão. O Edward trabalhando com o SAPL, que é feito em Django, né? Então, ele também volátil, né, com essa parte de estagiários. E, atualmente, a gente tem mais de 1.200 sites para as câmaras, né? E mais ou menos 1.000 SAPLs hospedados no Interlegis. Então, o que a gente faz lá? A gente dá hospedagem gratuita desses sistemas. Todos os portais estão lá, né? Esses 1.200 e mais de 1.200 e os SAPLs. A gente oferece correio eletrônico, hospedagem de DNS, enfim, a gente tem Tudo lá, tudo tokenizado, né? O nosso ambiente, graças a Deus, assim, a gente tem uma equipe muito boa na infraestrutura, com o Fábio, o Sumo, assim, o pessoal é ótimo, né? O Choi. Mas a nossa equipe é super enxuta, né? E é muito complicado a gente dar manutenção para esse tanto de gente espalhada no Brasil todo. Mas a gente resiste porque a gente ama esse projeto. Gostamos muito do que fazemos e eu acho que é um bem para o país, né? Porque está tratando de transparência. Então, as câmaras muito pequenas, que não têm recurso, elas conseguem ter um portal e oferecer para a população toda a informação o que eles fazem nessa casa de leis, né? A gente tem ouvidoria também, um sistema de ouvidoria no portal, então isso tudo fortalece, né, o processo legislativo. E hoje a gente tem alguns portais muito grandes na nossa infraestrutura, chegam a 20 gigas de dados, mais ou menos uns 15. O resto é assim de 10 gigas para baixo. Então é muita informação e é muito acesso. A gente tem muito acesso. Então eu acho que mais ou menos deu para dar um overview aí da nossa infra. Vamos lá, Lucas. Então, lá no TSE, eu faço uma parte de uma equipe hoje com 7 pessoas, né? Sendo que até 2020 eram só 5, onde a gente cuidava toda a parte de desenvolvimento, né? E tirando a parte de layout, que aí era feita pela SECOM. Onde a gente tem hoje, são mais ou menos 15 máquinas para o portal TSE, né? Falando do site principal, que é o portal TSE, hoje a gente tem 15 máquinas servindo o portal da ATFS, por exemplo, temos mais de 90 gigas, fora os arquivos que formam mais de 300 gigas lá dentro do servidor. Hoje o projeto ele é composto pelos 27 regionais eleitorais, em todo o Brasil foram implementados. A nossa solução é um agregador, né? Então, embaixo de um plano e site só, a gente tem todos os outros sites, porém cada um com seu domínio e sendo gerenciado localmente. Um dado interessante que a gente tem o processo eleitoral. Então, nas prévias da eleição, a gente tem um pico de acesso, tratando em tamanho, né, de mais ou menos 6 terabytes de tráfego, que batendo lá na estrutura do TSE para servir todas as informações, né? Os principais serviços que a gente fornece, tudo sendo aplicado, né, a aplicação do Plone resolvendo, é a questão do título de eleitor, consulta de local de votação, que são os serviços mais acessados dentro do site no período, principalmente, pré-eleição. Sim. E, basicamente, temos outros sites que atendem tanto a parte de legislação eleitoral, a parte de intranet. Hoje, basicamente, a gente tem só a intranet da TI, né? A gente tem uma mini intranet que também dá suporte à eleição, na questão de avaliação de eleição, distribuição do software de urna, é feito através do site de intranet. Então, ele tem um uso bem focalizado, o maior pico de acesso é durante o período eleitoral. E outros sites diversos, de campanhas para todos os cidadãos que precisam de informação sobre fake news, notícia eleitoral, sobre o TSE, tudo é feito em Plone. Basicamente, a ferramenta principal de sites dentro do TSE. Ok. Uma coisa que assim fica mais para a memória desse vídeo, lembrando que nós ainda temos o Serpro com o portal padrão, projeto que a gente começou na comunidade PloneGov.BR em 2011 ou 2012, e eles mantêm o Gov.br, vários sites de ministérios, vários sites de serviços, né? E a comunidade Plone dentro do governo brasileiro é grande E agora vem a pergunta para vocês três, vou começar pela Rafa. Como nós podemos, compartilhar conhecimento em português entre nós e compartilhar código? Porque no final das contas eu aposto que entre TSE, Interlegis, Senado, Serpro, a gente chegou às mesmas soluções. Então, assim, como a gente consegue retomar isso, que em um determinado momento a gente tinha até um movimento, mas como a gente consegue retomar isso de maneira mais ativa? Rafa? Pois é, a gente estava conversando sobre isso, né, Eric? Muito a gente se pergunta assim, por que deu uma esfriada, né, na comunidade? Quando chegou em 2013, depois da conferência, porque o Rodrigo nasceu quase no meio da conferência, né? Ele nasceu dia 11 de outubro, então eu acabei me afastando da comunidade, né? Porque eu não... foi uma decisão familiar, né? Que eu estaria cuidando do Rodrigo. Então, eu acabei me afastando, fiquei 3 anos afastada da comunidade, e foi muito tempo, porque, claro que não afastado dos amigos, mas da tecnologia, enfim, né, foi. E em 2017, me convidaram para voltar para o Interlegis, né, então foi um desafio muito grande para mim, e eu comecei a tomar conhecimento, assim, de novo, né, das coisas. E eu realmente senti, conversei com várias pessoas e senti isso, né? Que muita gente foi embora, né, Érico? E aí a gente ficou aqui, e acho que um pouco sozinho, né? Assim, não tinha, como a gente já tinha falado, não tinha uma liderança, né, no Brasil, para dar essa continuidade, apesar do portal padrão tá puxando muita comunidade naquela época, né? Então a gente acabou, eu acho que depois acabou esfriando de novo. Eu acho que realmente a gente precisa dessa liderança, né? Todos os códigos que o Interlegis ele produz, estão no GitHub, então qualquer pessoa em qualquer parte do mundo ele pode contribuir. Inclusive a gente tinha uma contribuição do Leonardo, né, Cavaleiro, para fazer internacionalizar o SAPL para espanhol, então isso já é uma ajuda, é muito lindo isso de você poder compartilhar o teu código e todo mundo fazer uso, né? Eu acho que mais iniciativas dessa, né, tornando os seus produtos públicos, né, compartilhando com a comunidade, isso vai contribuir muito. E eu acho que a gente se envolver mais, né, do que está acontecendo agora. Eu acho que vamos tentar, né, fazer, eu acho que umas reuniões para ver que pé que anda, né, o que cada um está fazendo para a gente conseguir de novo esquentar essa comunidade, né, que era muito linda. Vamos lá, Lucas. É bem interessante que eu fiz parte muito tempo vamos dizer assim, um grupo de amigos que eram bem conectados. Então, não somente tinha eventos, mas continuamente estavam se encontrando e trocando ideias sobre o seu universo, né? É interessante que a gente, no TSE, tem dado suporte as aplicações que os regionais estão fazendo. Então, muitos regionais, muitos estados, né, utilizam o Plone como sua intranet ou como serviço interno. Porém, como antigamente tinha muita comunidade Zope PT, né, vamos dizer assim, que todo mundo postava alguma coisa dentro de dúvida, sugestões e tudo mais, a gente virou o ponto focal de ajuda sobre Plone para os outros regionais. Então, uma iniciativa interessante teve no passado, não foi no passado, foi em 2019, TRE de Minas, em Minas Gerais, a gente conseguiu reunir todos os estados, um representante de cada estado, para fazer treinamento, para mostrar o que está sendo feito, o que a gente fez de interessante no TSE para eles, né? Embora o projeto do portal ele é muito customizado, então basicamente a gente não consegue compartilhar o código dele porque ele fica muito restrito para os regionais, né? Então, para a gente compartilhar, teria que compartilhar a solução inteira e a solução inteira não atende o que ele estava precisando. E vejo que exatamente como mudou a forma de comunicação, que antigamente a gente tinha muito por e-mail, né? Então, a gente sempre estava conversando por e-mail, mandava na lista de discussão, todo mundo recebia. Hoje, migrou um pouquinho para WhatsApp, migrou para sistema mesmo de comunidade, o community Plone, do Plone. Então, pulverizou todas essas informações. Então, eu vejo que centralizar, igual a gente tinha conversado com o Érico também, que tem um canal em português dentro do community, do Plone. Então, seria um caminho para que agregar, né, todo mundo que precisa de tirar dúvida ou alguma informação sobre o Plone centralizar dentro desse canal. E também fomentar aqueles encontros que tinham. Então, vamos jogar boliche. Tinha muito na comunidade do Grupai, que a gente reunia, jogava, trocava ideia e tudo mais. Fora a galera que também foi embora, que também tinha muita voz e movimentava, né? Então, acabou que deu uma parada mais por isso. Mas eu vejo que centralizar, por exemplo, nos canais principais do Plone seria uma boa opção. E, no mais, a gente conseguir compartilhar código. Na verdade, a gente consegue compartilhar mais conhecimento, né, de dúvidas que as pessoas tenham fazendo alguma coisa, do que botar um código que exatamente a gente fez só uma... atender um pedido da Ascom, por exemplo. Né? Então, mas nesse caminho que a gente vai compartilhar num lugar centralizado seria uma boa opção. O produtor aqui está me avisando que a gente está em cima do tempo, então a gente vai ter uma segunda conversa ali no Jitsi. Eu queria fazer dois comentários. Primeiro, bota mais água no feijão que eu estou voltando. Então, esse daqui é o meu último evento internacional aqui, morando na Europa. Eu estou voltando no Brasil, então já queria até marcar. Começo de fevereiro a gente podia ter um encontro aí em Brasília. E nós vamos ressuscitar o PloneGov.BR, vão ressuscitar primeiro o PloneOrg.BR, usar isso e começar a fazer uns pequenos eventos para divulgar o trabalho de vocês, para divulgar divulgar conhecimento de Plone. Eu queria agradecer a vocês três. A gente vai continuar lá no Jitsi. Quem está acompanhando agora no Loudswarm, link aqui embaixo. Você está olhando no YouTube depois. Procura a gente em plone.org.br e a comunidade.plone.org.br vai te jogar para dentro do sistema de comunidade que a gente chama de discurso da comunidade Plone mundial, mas é a área em português. Então, você pode já deixar suas dúvidas. De novo, muito obrigado. É uma honra estar falando com vocês de novo. Eu acho que vocês têm que aparecer mais aqui para fora, para a comunidade externa. O Glebson estava em Ferrara, nossa última conferência presencial. Mas o ponto importante é a gente tem que ter uma voz no futuro do Plone. Né? A gente não pode depender apenas de uma pessoa. Antigamente era o Dornelles que fazia isso, que fazia ponte com a comunidade mundial. Hoje sou eu. Mas assim, se eu ganhar na loteria, ficar milionário, eu vou curtir a vida, né? Então, a gente tem que formar novas lideranças, tem que ter mais gente falando. Obrigado. Vamos para o Jitsi. William, it's over here. So, well, thank you. Thank you all very much. That was wonderful. As Erico has already said, please follow the conversation and push the little blue button. And we will shut this one down and see you all in conference room. Goodbye, everyone. Bye-bye.